Bom, pessoal, boa tarde, então. Acho que a gente já pode começar, né? Tem 15 minutos de atraso. Na aula passada, a gente viu as equações que permitem atualizar os pesos de uma rede neural com uma camada, como essa aí, em função do erro que é gerado na saída quando a gente apresenta uma entrada e tem um alvo, né? Então, por exemplo, no caso de um peso como aquele W11 ali, uma equação que a gente desenvolveu na aula passada, mostra que a correção a ser aplicada no peso 1 é E1, 1 menos O1 ao quadrado, X1. O sinal é invertido na hora de fazer a correção. A gente observou também que esses números, EI 1 menos OI ao quadrado, podem ser dispostos em um vetor. É 1, 1 menos O1 ao quadrado, é 2, 1 menos O2 ao quadrado, até EP, 1 menos OP ao quadrado, onde P é o número de saídas da rede neural. Então existe um vetor coluna com aqueles números lá de cima, do canto direito superior. Também existe um vetor no formato de uma linha, que é o vetor X transposto. X1, X2 até XM, onde M é o número de entradas. O produto de Kronecker entre o vetor X transposto e o vetor E, o vetor I menos Diag O ao quadrado vezes E, esse produto de Kronecker dá uma matriz W, uma matriz delta W, que somada à matriz W original, leva à redução do erro médio quadrático na saída da rede. A gente começou a falar, a gente falou em 5 minutos na aula passada, sobre como fazer uma correção em um peso W ou um bias V da camada de entrada da rede neural, quando a rede neural tem duas camadas, uma camada de entrada e uma camada de saída. Essa primeira camada aqui recebe também o nome de camada escondida, porque as saídas dessa camada não são ligadas diretamente à saída da rede neural. Então, a rede neural com duas camadas tem uma camada escondida e uma camada de saída. Total de duas camadas. Então, essas são as equações detalhadas, mostrando como funciona a rede neural com duas camadas. É só uma repetição, uma duplicação das equações que a gente viu na aula passada. E a gente pode aplicar o que a gente já sabe sobre o cálculo de derivadas para obter a derivada do J em relação ao Z. Desculpe, em relação ao V e ao C, né? Pesos e bias da camada de saída. As equações não têm nenhuma novidade para a gente agora. Por exemplo, derivada do J em relação ao C2. É DJ DE2, DE2 DO2, DO2 DU2, DU2 DC2. Vai ficar menos E2, 1 menos O2 ao quadrado. Mesma coisa pode ser feita para derivada parcial do J em relação a V3,2. Tá? Basta substituir 3 e 2 naquela expressão lá. Bom, a novidade sobre a qual a gente falou rapidamente na aula passada, e agora a gente vai poder detalhar, novidade que a gente vai poder explicar com calma agora, é a derivada do J em relação ao bias da camada de entrada, ou da camada escondida. Lembrando que esse bias, vamos dizer bias 1, por exemplo, só para referência, bias 1 influencia Y1, que influencia Z1, que influencia todos os U's, o 1, o 2 até o N. A equação detalhada, escrita por extenso, fica assim, tá? Quando nós aplicarmos a regra da cadeia para calcular a derivada de J em relação ao B1, nós vamos obter N influências, N caminhos através dos quais o B1 afeta o J. Então existe a influência de B1 sobre J através do E1. O termo de derivada parcial associado a essa influência é DJ DE1, E1, O1, O1, O1. U1ZI, ZI UYI, YI B1. Tá? Eu estou usando I igual a 1 como referência. Tá? Então aqui é Z1, Z1, Y1, Y1 e B1. A influência do B1 através do E2 é DJ DE2, E2 O2, O2 U2, U2 ZI, Z1, né? U2 Z1, Z1, Y1, Y1 B1. E assim a soma prossegue
até a derivada do J em relação ao erro N. É N, O, N. Aqui vai mudar para U, N, Z1, Z1, YI, Y1, Y1, B1. Esse termo aqui está circulado, ele é importante, porque é onde o algoritmo muda em relação ao procedimento no qual só havia uma camada. Se vocês olharem essa equação aqui, no desenvolvimento que a gente fez na aula passada, vocês vão encontrar a derivada do 1 em relação ao B1, tá? Cujo análogo na aula de hoje seria a derivada do 1 em relação a C1, que a gente encontrou nas primeiras equações da aula de hoje. Tá? Deixa eu voltar só para vocês verem esse termo aqui, no caso de uma camada só. Aqui, ó, derivada de J em relação a C1. Aqui aparece derivada de U em relação a C1. Viram? Tá? Agora, esse termo aqui mudou para derivada de U em relação a Z1, porque na mesma equação, a variável não é mais... A variável de interesse não é mais C1, é Z1. Tá? Nessa equação aqui, ó, nessa equação, quando nós estamos falando da atualização de um bias da camada de saída, nós estamos variando o bias, C1, e vendo qual é a influência dessa variação no 1. Tudo bem? Mas agora, no caso de duas camadas, nós estamos variando algo que está anterior ao Z1, e vendo qual é a influência da variação desse algo que está anterior ao Z1, que é o B1, está lá em cima, qual a influência desse número sobre o 1. Então a derivada parcial é a derivada de U1 em relação a Z1, não em relação a C1. Viram no termo circulado o que mudou? Tá, a derivada parcial pegou de maneira diferente nessa equação. Inclusive, nessa derivada parcial, na hora que eu faço... Vamos pegar aqui de maneira genérica, sem fixar o K e o L. Vamos dizer UK e ZL mesmo. Vocês observam que na derivada parcial de UK em relação a ZL, o termo que vai ser selecionado é o VKL? Está fácil de ver, né? Tá, então, lá onde tem aquele círculo marcado, vocês já podem imaginar que quem aparece no lugar daquele círculo é um elemento da matriz V, o VKL. Ok? Essa camada aqui é sempre chamada camada de saída. Tá? A camada que está ligada à saída mesmo. Né? É a camada de saída. Essa camada de neurônios que está aqui recebe o nome de camada escondida. Tá? A gente, nessa rede neural, que só tem duas camadas ao todo, a gente só tem uma camada escondida. Tá? Eu falo da camada escondida de maneira diferente porque tem pessoas, tem autores, que contam o tamanho da rede neural pelo número de camadas escondidas e não pelo total de camadas. Então, para alguns autores, isso aqui é uma rede neural de uma só camada escondida. Ou duas camadas, que dá no mesmo. Tá? Quando uma rede neural tem quatro camadas, a gente diz que ela tem três camadas escondidas. Uma é saída e três escondidas. E para aumentar um pouco a confusão, existem autores, mas esses são uma minoria, felizmente, existem autores que consideram isso aqui como uma camada também, e chamam isso de camada de entrada. Tá? Aí o número de camadas da rede neural, nesse caso aqui, é três. Fica um pouco confuso, até porque aqui não é feito processamento algum, tá? São só entradas mesmo. Então, eu não falo nunca que isso aqui é uma camada de entrada, e se por um acaso eu falar camada de entrada, eu já me peguei falando isso agora há pouco para vocês, quando eu falar para vocês camada de entrada, eu estou me referindo à primeira camada da rede, tá? Tudo bem? Escondidas? Uhum. Tá. É uma discussão um pouco longa, eu vou dar um resumo da discussão, aí depois eu vou talvez amanhã, ao falar de teorema da aproximação universal, eu vou detalhar melhor isso. Mas só para não ficar sem resposta. Aliás, hoje eu trouxe um hidrocor mais forte. Esse aqui escreve bem. Quando você tem classes que são fáceis de separar, sim, desse tipo, você com uma camada de neurônios
consegue fazer uma curva que no espaço de n dimensões, aqui no caso duas dimensões, separa as duas classes. A rede neural é capaz de gerar saída mais um para vetores vindos daqui e saída igual a menos um para vetores vindo de lá. Tá? Isso aqui seria uma rede neural de uma camada só. Aquela anterior a essa. Tá? Essa rede neural aqui é capaz de resolver alguns problemas que essa não resolve. Na verdade, existe um teorema que mostra que uma rede desse tipo resolve qualquer problema. Desde que você coloque um número infinito de neurônios aqui na camada escondida. Tá? Então resolve qualquer problema, mas o número de neurônios na camada escondida pode ser muito grande. É o preço que você paga. Um tipo de problema que a rede neural mais simples... Deixa eu botar a rede neural mais simples no quadro para não criar confusão. Aqui. Um tipo de problema que essa rede neural aí não resolve é o problema do XOR. É um problema em que uma classe está aqui e a outra classe está aqui. Tudo bem? Problemas desse tipo não podem ser resolvidos com uma camada só. Você tem que ter duas. Tá, então aqui, uma camada. E aqui, duas camadas. Tá. Lembrando que eu sempre conto, quando eu falo para vocês o número de camadas, eu sempre conto o total de camadas de neurônios, ok? Então ele tem uma camada de neurônios, na figura seguinte tem duas camadas de neurônios. Eu não conto camadas escondidas só, e não conto camadas de entrada inclusive. Bom, então, eu frisei esse termo aqui na equação, né? A derivada do U1 em relação ao ZI, e pelo somatório que eu acabei de mostrar para vocês, a gente percebeu que essa derivada do U1 em relação ao ZI é o V1I, ok? Está todo mundo tranquilo com relação a isso? Ali, ó. Tá? A gente pode olhar pelo somatório que eu mostrei para vocês, né, derivada de UK em relação a ZL era VKL. A gente pode olhar também na equação matricial aqui. A gente pode marcar aqui a posição do... A gente pode olhar aqui a posição do UK, aqui a posição do ZL, e ver que o termo que aparece na hora que é feita a derivada é o VKL. Tá bom? Dá para ler esses números daí de trás? Consegue ler? Tá. Bom, quando eu passo de um caminho para outro caminho, quando eu passo do caminho 1 para o caminho 2, nota que aqui muda o índice do U e o índice do Z continua preso pelo B. Tá bom? Conseguiram ver isso? Ó, BI significa cálculo de derivada de U1 em relação a ZI, derivada de U2 em relação a ZI, derivada de UN em relação a ZI. Tá? Então, existe um número constante aqui, no caso o I, tá? Esse I aqui. Vamos olhar na equação matricial o que acontece quando a gente olha para aquela equação com o ZI fixo. Aqui. É, vamos fixar o ZI, por exemplo, Z2, tá bom? I igual a 2. Para I igual a 2, eu estou preocupado com a derivada de U2 em relação a... derivada de U1 em relação a Z2, derivada de U2 em relação a Z2, derivada de UN em relação a Z2. Tá certo? Então, os números que vão aparecer são V... Vamos lá, derivada de U1 em relação a Z2, V12, tá certo? Derivada de U2 em relação a Z2, V22. Derivada de UN em relação a Z2, VN2. Então, a gente está ascendendo, a gente está marcando essa coluna da matriz V. Tá certo? E em cada parcela daquele somatório, que está no slide seguinte, muda de uma parcela para outra, um elemento dessa, muda de um elemento para outro nessa coluna selecionada da matriz V. Tá legal? Isso que eu acabei de falar, vocês perceberam? Isso que eu acabei de dizer é o
espaço central do algoritmo. O backpropagation, o centro dele é a seleção dessa coluna aqui, na hora de retropropagar os erros. Tá, não ficou muito claro ainda, mas eu vou repetir isso direto agora, até o final da explicação do algoritmo. Vou usar isso muito. Tá, então, só para repetir mais uma vez, quando eu faço as n derivadas, as n parcelas da derivada parcial, eu vou pegar os n elementos da coluna 2 da matriz V. Então está ali, ó. Esse somatório que está aqui é 1 menos O1 ao quadrado, V1I, 1 menos EI ao quadrado. Nota como é que isso aqui está constante, ó. 1 menos EI ao quadrado, 1 menos EI ao quadrado, 1 menos EI ao quadrado. Viram que tem uma constante aí saindo do somatório? Dentro do somatório tem um vetor V1I, V2I, até VNI, que é justamente aquela coluna I da matriz V que eu mencionei agora há pouco. No caso, I era igual a 2, era a segunda coluna. Estão acompanhando? Bom, então, para resumir, nós temos a derivada do J em relação ao BI igual a um somatório com K variando de 1 até N de termos desse tipo. Estava escrito no slide anterior. Esse somatório pode ser escrito através de, pode ser representado através dessa expressão, onde esse fator constante pode ser escrito fora do somatório. Está aqui. Tá. Então tem a derivada de J em relação ao BI escrita dessa maneira. Agora, a derivada do J em relação ao WI, WIJ. A derivada do J em relação ao WIJ é calculada observando que o WIJ, assim como o BI, influencia o J através de N caminhos. O primeiro caminho é o caminho DJ é 1 O1, O1 fica chato repetir isso tudo o tempo todo, né? O1 até YIWJ. Tá? A única mudança para a equação que a gente escreveu antes é que lá no final, ao invés de derivada de YI em relação a BI, aparece derivada de YI em relação a WJ. Aí aparece aquele XJ que a gente já conhece. Tá bom? A expressão é praticamente igual. Ó, a única mudança no último fator lá, que era 1 e passou a ser XJ. Quando a gente escreve isso aí por... quando a gente substitui o valor de cada fator na expressão, escreve a expressão resultante, a gente observa que tem aqui umas constantes, né? 1 menos EI ao quadrado XJ, que saem do somatório. Tá? Então o somatório fica assim. Ó. Na última linha, menos XJ, 1 menos EI, somatório em K, de VKI, 1 menos OK é K. Tá bom? Okay, agora vamos analisar essa última expressão aí. Aquele somatório lá no final da última expressão é um produto interno entre dois vetores. O vetor à esquerda nesse produto interno é a iésima coluna da matriz V. Tá, então a iésima coluna da matriz V, ela ficou deitada. Tá, então você tem V, a iésima coluna da matriz V deitada. E em pé está o vetor E I menos diag O ao quadrado, que a gente já conhece da camada de saída. Então, tenho aqui o vetor I menos diag O ao quadrado vezes E, em pé, e o vetor deitado aqui, sendo a iésima coluna da matriz V. Esse produto, multiplicado por 1 menos EI ao quadrado, me dá a iésima componente do vetor DJ DBI. DJDB. Então o vetor, o DJDB é um vetor. E a iésima componente nada mais é do que 1 menos EI multiplicada pelo produto interno que aparece ali à direita, naquela expressão. Tá bom? E se eu quiser transformar o vetor DJDB em uma matriz DJDW, basta fazer o produto de Kronecker entre o vetor X e esse vetor que aparece do lado direito ali, o vetor 1 menos EI, com I variando de 1 até quantas componentes nós tivermos no vetor B. Então, no caso, o número de componentes no vetor B é 2, tá? Tem duas componentes no vetor B, então...
Então ali o i vai de 1 a 2. Tá? Esse vetor com duas posições, Kronecker xj, dá a correção a ser feita na matriz W. Então eu falei de maneira escalar. Né? Tudo foi dito escalarmente, com os números um por um escritos no quadro. Agora, eu vou repetir o mesmo raciocínio, só que com matrizes. Lembra das definições de derivadas parciais de escalar em relação a vetor, escalar em relação a matriz, e vetor em relação a vetor que a gente viu na aula passada? É essa aqui. Ó. Vê se eu acho. Aqui. Tá? Onde a correção é multiplicada por um número pequeno, né? É um número pequenininho, multiplicando o cálculo que foi feito, somado ao vetor de Bayes ou ao vetor de ou a matriz de pesos. Né? É aleatório. Sim. Você começa com pesos e biases aleatórios. Tá, tem uns critérios para escolher esses números aleatórios. Tá? Faixas de distribuição adequadas. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre isso. Como escolher. Bom, no caso geral, usando as mesmas letras que a gente usou até agora, a primeira camada é y igual a wx mais b, onde w é uma matriz m por p. Z, o vetor de saída da camada escondida, é a tangente hiperbólica do y. A segunda camada regional é definida por u igual a vz mais c, onde v é uma matriz n por m, o, que é a saída da rede neural, é a tangente hiperbólica do u, o erro, vetor erro, é o vetor alvo menos o vetor o, e o j é erro transposto erro sobre 2. Equações que a gente já conhece, as equações da camada de saída. Ok? Essas equações aí não são novidade, né? A gente tem da aula passada. Tá bom? Querem que eu repita antes da gente continuar alguma coisa sobre essas duas equações ou posso seguir em frente? Pode seguir? Tá. Bom, eu marquei aí em azul o mesmo que eu havia marcado em azul nas equações escalares. Tá bom? O V é a matriz de pesos que conecta a camada do meio, a camada escondida, à saída. Ali, ó, a camada do meio, né, a camada escondida, à saída. Tá? Vocês observaram como é que aqui, nessa expressão, ou nessa expressão aqui, como é que eu tenho uma coluna da matriz V deitada e o vetor I menos de A de O ao quadrado é em pé? Repararam nisso? Porque isso que está aí, e que está marcado em azul ali, é a mesma coisa que eu marquei agora. É a mesma marca. Tá? Esse vetor em pé aqui, o vetor I menos de A de O ao quadrado, é o vetor que eu tinha mencionado antes. Quantos elementos tem esse vetor? No caso da rede neural que eu estava desenhando ali, é uma rede neural 4, 2, 3. 4 entradas, 2 neurônios no meio e 3 neurônios na saída. Quantos elementos tem aqui? 3, né? São 3 erros, está certo? Então esse vetor aqui é 3 por 1. Tudo bem? A matriz V é 3 por 2. Ela transposta é 2 por 3. Então essa matriz transposta multiplicada pelo vetor 3 por 1 vai dar um vetor 2 por 1. Tudo bem? O que acontece com essa multiplicação V transposto aqui é que eu estou usando todas as colunas da matriz V ao mesmo tempo. Eu estou pegando a primeira coluna, que ia aparecer naquele produto interno lá no slide anterior. Eu estou pegando a primeira coluna e multiplicando por esse vetor. Pegando a segunda coluna e multiplicando por esse vetor. Ok? Isso aqui é como se fosse esse vetor, I menos de A, isso aqui, esse vetor aqui, ó, é como se fosse o vetor erro. Ele desempenha o mesmo papel que o vetor E. Só que para a camada anterior, ele é o vetor E. E na hora que eu multiplico ele por 1 menos de A
ao quadrado de z na camada anterior, eu estou criando um novo vetor 1 menos de a e para a camada anterior, se ela existisse. Como ela não existe, a única coisa que eu vou fazer com esse vetor 1 menos de a e o ao quadrado é, a única coisa que eu vou fazer é um produto de Kronecker aqui. Entenderam? Entenderam a função disso aqui? Ou a função disso? Ou querem que eu repita? Ó, na camada de saída, existe um erro. A camada de saída errou. Quanto que a camada de saída errou? Errou isso aqui. Esse é o vetor de erro. Tudo bem? Que correções eu tenho que fazer na camada de saída? Bom, na camada de saída... Desculpa, pessoal, um pouco de alergia. Na camada de saída, a correção que eu tenho que fazer é 1 menos de a igual ao quadrado vezes o vetor erro. Para os biases, né, para o vetor B. Tá? Para a matriz de pesos, é aquele produto de Kronecker que estava desenhado. Aqui. Para a matriz de pesos, a correção é essa, envolvendo também o vetor erro e a matriz 1 menos de a ao quadrado. Tá? Então, esse vetor 1 menos de a ao quadrado é, ele define que correções vão ser feitas nos biases e que correções vão ser feitas nos pesos. E ele também serve de referência, como se fosse um vetor de erro para a camada anterior. Para que nós tenhamos vetor de erro para a camada anterior, basta multiplicar por V transposto esse vetor. Tá? Então, o que eu obtenho quando eu faço V transposto vezes esse vetor? Quando eu faço V transposto vezes esse vetor, eu tenho um novo vetor de erro. Um novo vetor de erro para a camada escondida. Isso é quanto que a camada escondida está errando. Daqui para lá. E se eu quiser saber que correções eu tenho que fazer nos biases da camada escondida, basta multiplicar esse vetor de erro, que está daqui para a direita, por essa matriz, 1 menos de a ao quadrado. Tá? Além desse 1 menos de a ao quadrado vezes o vetor erro servir para fazer correções aqui, e correções aqui, ele também configura um início de um vetor de erro para a camada anterior à camada escondida, que não existe nesse caso, porque só temos duas camadas. Mas se fosse uma rede neural com três camadas, o que eu tenho daqui para a direita, uma vez multiplicado pela transposta da matriz de pesos da camada que viria antes, já daria o vetor de erros para a camada anterior. Tudo bem? É por isso que eu falei que a parte central do algoritmo é a observação de que na hora que você calcula as derivadas do UK em relação ao ZL, você está escolhendo o elemento VKL da matriz V na derivada. Com essa observação, você constrói o algoritmo inteiro. Tudo bem? Bom, o algoritmo é baseado nisso, primeiramente. E, segundo lugar, no fato de que a tangente hiperbólica tem como derivada ela própria, 1 menos ela própria ao quadrado. Então, a gente pode considerar que, desse ponto em diante, o algoritmo está explicado. Vocês entenderam o backpropagation. O que eu vou falar daqui para frente são só alguns refinamentos da notação e do algoritmo. Tá? Mas o principal era isso. Bom, aqui só para deixar no quadro, para deixar num slide registrada a definição formal da derivada do vetor 1 em relação ao vetor z. Tá? Eu tinha escrito isso aqui a lápis, a caneta, né, no quadro na aula passada. Lembra, eu tinha derivada do O em relação ao E, por exemplo. Aliás, do E em relação ao O, então tinha DE1, DO1, DE2, DO2. Tá? Então aqui está a definição formal. Vetor U derivado em relação ao vetor Z é uma matriz cujas componentes são derivada de U1 em relação a Z1, derivada de U2 em relação a Z2 e assim por diante até Zm. Tá legal? Aí vocês podem dar uma conferida com o que eu escrevi no quadro na aula passada e ver se eu troquei. Às vezes eu troco, como eu mencionei. Tá? Bom, essa definição vai me dar como resultado uma matriz V transposta, que é o que a gente usou, né, nas equações. Que a gente viu que era assim pela análise escalar. Né? Tudo bem, pessoal? Até aí? Estão acompanhando? Ok. Agora eu vou só mudar as letras, ao invés de usar W, B, V e Z, ao invés de usar essas quatro letras para representar biases e pesos das camadas escondidas de saída, eu vou usar uma notação mais uniformizada. Tudo que for bias vai ser B. E tudo que for peso vai ser W. E o que vai mudar de uma camada para outra é o índice do vetor B ou o índice da matriz W.
Então, para representar a camada 1, eu uso W1 e B1. Para representar a camada 2, eu uso W2 e B2. Tudo que for produto interno, tudo que for potencial de ativação, recebe a letra U. Essa é uma notação bastante padrão. Produto potencial de ativação sempre aparece com a letra U. Potencial de ativação é o que existe antes da tangente hiperbólica. Então eu tenho dois potenciais de ativação, um na camada 1, outro na camada 2. Duas tangentes hiperbólicas, duas saídas. Saída da camada 1, que também é a entrada para a camada 2, e saída da camada 2, que é a saída de verdade da rede neural. Tá? O alvo continua sendo T, o erro continua sendo E, mas a notação é mais uniforme. A gente pode simplesmente pegar as equações e reescrever com essa notação uniformizada. Aí fica assim, ó, as equações que a gente já conhece. A camada 1 pega o vetor X, multiplica pela matriz W1, soma o vetor B1, isso me dá o U1. Tá? Na figura ficaria assim, ó. Aqui. W vezes X mais B igual a 1. Então, onde aparece Y nessas equações, o vetor Y eu troquei para o vetor U1. O1 é a tangente hiperbólica de U1. E O1 também é a entrada para a camada 2. W2 vezes O1 mais B2 me dá U2. E O2 é a tangente hiperbólica de U2. Tá? O 1 e o 2 agora não tem nada a ver com esses números que estão aí. Né? O 1 e o 2 agora são contagem da camada. Tá? E no livro do Hiking, esse número, 1, 2, 3, esse número que conta a camada, aparece dentro dos índices escalares, dos índices das variáveis escalares que a gente usou aqui na nossa notação escalar. Tá? Então aqui eu escrevo somatórios com dois índices, VKL. E no livro do Hiking você encontra com somatórios com três índices, I, J, K. E o cálculo das derivadas é feito nessa base no livro. Nada? Bom, então camada de saída, camada escondida, essa equação a gente já conhece, tá? Só troquei as letras. E agora o que acontece se a gente tiver três camadas? Se a gente quiser incluir uma terceira camada na rede, basta escrever U3 igual a W3O2 mais B3, O3 igual a FU3. Só isso. Se você quiser fazer quatro camadas, trivial também. Né? Ficou fácil agora fazer uma rede neural com qualquer número de camadas. E as equações? As equações são montadas, como eu falei, de trás para frente. Basta você incluir nos termos. Então vamos olhar as equações. Camada de saída. Essa equação a gente já conhece. Tudo bem? Você, ao olhar para essas equações, preste sempre atenção ao 1 menos diagonal ao quadrado vezes erro. Tá? Ele que é a peça que está trazendo informação de volta, de trás para frente. Então vocês sempre devem olhar para essas equações, e as que eu vou mostrar em seguida, vocês sempre devem olhar para elas olhando do I para a direita, tá bom? Então aqui está a correção dessa camada. E aqui está a correção para essa camada. Tá? Agora vamos voltar para a camada, para a segunda camada escondida. De trás para frente. Aqui é para frente. Então, vetor de erro para essa camada, que é a camada número 2, e correção a ser feita na camada 2, para bias e para W. Tá? E esse vetor que está aí é o prenúncio, né? é o preâmbulo do vetor de erro da camada escondida número 1, a primeira camada da rede. Para fazer isso, basta eu pegar esse vetor aí de correção e pré-multiplicar pela matriz W2, transposta. Então, essa equação é nova, essa aqui a gente não tinha derivado, porque a gente só derivou o algoritmo para duas camadas. Para três, funciona assim. Aqui aparece, daqui para a direita, o vetor de erro, vindo para a camada 1. Essa aqui é a correção a ser feita na camada 1, para bias.
E essa aqui é a correção a ser feita na camada 1 para pesos. Tá? E aí você pode ir montando essas equações de trás para frente para mais camadas, ok? Tudo bem? Olhando esse slide aí, eu acho que também fica muito óbvio por que, que o nome do algoritmo é backpropagation, né? Retropropagação de erros. Então o algoritmo tem dois laços, tem dois loops. Tem um loop que a gente chama de loop feedforward, no qual você coloca o X e gera o O. E tem um loop backwards, o loop de backpropagation, que é o loop em que você pega o O, na verdade você pega o E, né? E usando o E, você vai propagando o erro da camada de saída para a segunda camada, para a primeira. E nessa propagação você vai corrigindo os biases e pesos da rede neural. Bom, aqui a gente conclui a parte teórica do algoritmo. Agora eu vou falar sobre características práticas dele. Sobre como implementar isso, como executar, que tipo de dados você deve usar, que características de convergência esse algoritmo tem, modalidades em que a gente pode executar esse algoritmo. Tá? O que a gente viu até aqui seria o algoritmo padrão. Né? Todo backpropagation vai ter isso aí. Tá? Agora a gente vai ver coisas que cada pessoa vai fazer de um jeito. E existe muita variedade. Então, como eu falei na aula passada, eu vou tentar seguir uma linha que me parece ser uma linha que muita gente usa. Tá? Mas vocês vão encontrar variedade por aí. Bom, uma primeira forma de variar esse algoritmo, ou de implementar de duas formas diferentes, diz respeito ao modo sequencial, que está escrito lá em cima, e ao modo batelada, ou modo batch. Você pode executar o backpropagation nesse modo, que é batch, ou nesse modo aqui, chamado sequencial. Tá? Eu estou usando um pseudocódigo aí, para explicar, que tem um pouco de cara assim de MATLAB. Tá? Vocês podem usar MATLAB para implementar isso que está aí. Esse código aí, praticamente, se você copiar e colar no MATLAB, praticamente roda. Né? Só tem que botar uns símbolos de multiplicação aí, mas eu praticamente copiei isso aí de um código escrito. Você pode implementar em equivalentes grátis do MATLAB, né? Por exemplo, o Octavio, o Scilab. Ou implementar direto em C, C++, que eu recomendo que vocês façam para ganhar velocidade. Mas por hora, a gente está falando de um pseudocódigo, tá? Meio que independente da implementação. E aqui existem os dois laços que eu mencionei, o laço feedforward, tá? Que isso aqui seria um loop for com i variando de 1 até 3. Essa variável que controla o loop é o contador de camadas. Então, as três equações, essas equações aqui são as que eu mostrei antes. Acho que vocês não têm dúvidas com relação a elas, não tem? Tá, e aqui a gente tem a camada de retropropagação de erros. O que eu faço é calcular uma matriz 1 menos diag ao quadrado de O3. Repare que eu não estou reavaliando as tangentes hiperbólicas, não. Essas tangentes hiperbólicas que eu calculei aqui, eu deixei guardadas na variável O3, porque eu vou usar aqui. Tá? Então, a matriz M3 é aquela 1 menos diag O3. E o vetor alfa, que é o vetor de correções para a primeira, para a camada mais próxima da saída, nada mais é do que M3E. É I menos diag ao quadrado, E, né? Tá? Então, M3E. Essa é aquela primeira equação. Foi a primeira equação que a gente derivou na aula passada. A correção a ser aplicada nos pesos da camada 3 é alfa 3. Tá? E a correção nos biases da camada 3. E a correção a ser aplicada nos pesos W da camada 3 é o produto de Kronecker entre o vetor O2, que já está calculado, e o vetor alfa 3, que a gente acabou de calcular. A gente deixa o alfa 3 guardado, porque o alfa 3 vai ser usado na camada anterior. Eu multiplico W3 transposto por alfa 3, e multiplico o resultado por 1 menos diag O2 ao quadrado, e isso me dá a correção para a camada 2. Tá? Para o bias, e a correção para a camada 2, para o peso. Primeira camada, basta eu pegar o vetor alfa 2, que eu deixei guardado, que eu vou usar na equação seguinte. Eu pego o vetor alfa 2 e pré-multiplico por W2 transposto e por 1 menos diag O1 ao quadrado. Essas são as correções para os biases da camada 1 e as correções para os pesos da camada 1. Repara que, embora eu esteja calculando as correções,
eu não estou fazendo atualizações ainda. As atualizações vêm depois. Viram aqui? Porque se eu atualizar o B3 agora, na hora que eu, se eu atualizar o W3 agora, nessa linha, na hora que eu for usar o W3 aqui, ele mudou. E o erro que eu estou usando foi calculado com o W3 anterior, antes da atualização. Tá legal? Então, primeiro você calcula todos os erros, depois você aplica as correções. Tá bom? Então, isso aqui é o principal. Isso é chamado de modo sequencial por causa do loop externo aqui. Esse while not fin pega o vetor x, número 1. Lembra das impressões digitais? Então, pega a primeira impressão digital da sua base de dados e gera o erro. E usando esse erro já da primeira impressão digital, você já faz correções nos pesos da rede neural. Depois você pega a segunda impressão digital e faz as correções dos pesos da rede neural. Pega a terceira impressão digital e faz as correções dos pesos. E assim vai. Né? O que está sendo dito aqui é que para cada vez que você analisa uma impressão digital, toda vez que você olha uma impressão digital, você já corrige os pesos. E por causa disso o nome é sequencial. Você está atualizando os pesos sequencialmente à medida em que você olha a base de dados. Tá. Existem aqui algumas definições iniciais. É fin igual a zero, para dizer que o algoritmo não terminou. Então, enquanto não for o final, o algoritmo fica preso nesse loop eternamente. Enquanto não acabar. N igual a 1 é o contador das impressões digitais, é o contador dos exemplares da base de dados. E I igual a 1 é o contador do número, é o contador da sequência de funções custo que eu gero. Tá? O I e o N nesse laço aqui são praticamente iguais. Tá? Nessa implementação sequencial, I e N são a mesma coisa. Então, se a variação relativa do J, se o J de uma rodada, se a diferença entre o J de uma rodada e o J da rodada anterior, dividida pelo J da rodada atual, for menor que um número pequeno, um delta, o algoritmo parou. Isso significa que a curva de erro médio quadrático estabilizou. Está praticamente plana. Tá? Nessa hora você interrompe o algoritmo. Tudo bem? Uma outra coisa que se faz quando o algoritmo não parou, ou seja, enquanto o algoritmo não convergiu ainda, isso é opcional, você pode fazer ou não, e não tem a ver com o fato de ser sequencial o algoritmo, tá? Você pode reduzir a taxa de aprendizado, que é usada para as atualizações, multiplicando essa mesma taxa por um número alfa entre 0 e 1, tipicamente bem próximo de 1, por exemplo, 0,999. Isso significa que na rodada seguinte, o alfa, o eta, a taxa de aprendizado, vai ser ligeiramente menor, vai ser um milésimo menor, né, do que ele era na rodada anterior. Tá? E se o algoritmo parar, você sai do laço. Né? Se o algoritmo não parar, você incrementa o i e segue em frente. Tá, ok? Esse algoritmo aí, agora escrito no MATLAB, fica assim. Ó. Isso aí é o código escrito no MATLAB, onde eu pintei em azul ali. Dá para perceber a diferença entre azul e preto aí? Tá? Em azul, tá exatamente esse trecho aqui. Tá? E o que está em preto, são algumas bases de dados que eu criei de brincadeira. Só para rodar esse código, vocês podem pegar o trecho que está em preto, apagar e colocar no lugar do que está em preto o que vocês quiserem. Que a rede neural roda no que vocês quiserem. Tá? Basta trocar os dados. Deixa eu mostrar isso aí rodando. Tem aqui um exemplo bem simplesinho, só com 4 pontos, num estilo XOR. Tá? Então tem ali 2 pontinhos pretos. Estão vendo 2 pontinhos pretos ali? Para os quais eu quero que a saída da rede neural seja, digamos, mais 1. Tá? E tem 2 pontos pretos com um círculo em volta, vocês estão vendo ali? Para os quais eu quero que a saída da rede neural seja o contrário, seja menos 1. Tá? E aquele resultado ali já é o resultado da classificação, ou seja, a rede neural acertou o que eu queria. Ela botou uma bolinha em volta do menos 1 e em volta do mais 1 não botou nada. Tá? Já é a resposta da rede ao problema que foi dado. E aqui tem uma curva de convergência bastante doida, normalmente a convergência não é assim,
Tá, eu botei uma taxa de aprendizado muito alta, então a rede neural está oscilando violentamente entre valores diferentes de J. No eixo vertical, nós temos o erro médio quadrático. Aqui nós temos erro médio quadrático igual a zero. E lá em cima nós temos erro médio quadrático igual a 2. Temos essa oscilação violenta aí. E chega uma hora que a rede neural encontra o mínimo da função J. E aí rapidamente ela converge para... Daquele ponto em diante, rapidamente ela converge para zero de erro médio quadrático. Tá bom? Então isso aqui seria um exemplo de um treino em modo sequencial. Tá? Você pode aumentar o número de exemplares na base de dados, não precisa fazer um treino só com 4 exemplares, como eu fiz aí. Tá? Você pode aumentar o número de exemplares aqui, ó, onde está escrito P, população. Eu não vou explicar para vocês como funciona esse código aqui agora. É bastante simples para quem entende MATLAB. Vocês estão acostumados com MATLAB ou algum equivalente gratuito dele? Python. Não é difícil entender esse código. Eu também não vou tentar explicar agora, porque eu acho que não é o ponto principal. Mas se vocês colocarem aqui P igual a 100, por exemplo, se vocês colocarem uma população de tamanho 100, aí, em cada grupinho desses aqui, em cada um desses 4 grupos, vocês vão colocar uma nuvem de pontos aleatórios com 100 pontos. Então vocês vão ter ao todo 400 pontos na figura. E ainda assim a rede neural vai tentar separar. Né? Pode ser que ela tenha dificuldade, quando os pontos chegarem muito perto aqui da origem, pode ser que a rede neural tenha dificuldade em traçar uma curva separando. Você consegue ver isso no resultado ali. Tá legal? Esse código aí, se você copiar e colar em algum ambiente de programação estilo do MATLAB, esse código roda. Agora, se essa pessoa nunca tiver aparecido na base de dados, você só vai conseguir dizer que essa pessoa não casa com nenhum exemplar da base. Mas você não vai conseguir dizer quem ela é, né? Você só vai conseguir dizer quem ela é a partir do momento que você tiver cadastrado na base de dados a primeira foto dela. Daí em diante você já consegue fazer dizer que a pessoa é ela, né? Mas se ela não está na base, você só diz, essa pessoa não é nenhum desses caras aqui. O resultado desse programa são W's e B's. Isso. Depois que você tem uma rede neural treinada, e você vai usar a rede, você executa esse loop aqui, só o passo 1, né? Sem os passos 2 e 3. Aí você está usando a rede em campo, né? Tá? Bom, existem métodos também de você manter o treinamento em campo, mas isso é uma outra discussão. Aqui o modo batelada. No modo batelada, o passo 3 é separado do passo 2. Já era separado. O passo 3 aqui já era separado do passo 2, mas toda vez que você fazia o passo 2, você fazia o passo 3. Tá? No modo batelada, não. No modo batelada, existe uma variável, existe uma constante, não é variável, existe uma constante E. Essa constante E aqui. A letra E vem de época, e a época é o número de avaliações que você faz na sua base de dados, somente calculando atualizações para os W's e B's, mas sem efetivamente aplicar essas atualizações. Então, por exemplo, se eu tiver uma base de dados com 10 mil impressões digitais, eu posso optar por um método sequencial, em que eu vou vasculhar todas as impressões digitais da primeira até a décima milésima impressão digital, e para cada análise que eu fizer, eu vou corrigir os pesos e biases. Ou eu posso optar por um modo de treinamento em que eu divido a base de 10 mil impressões digitais em grupos, por exemplo, de 100 impressões digitais. Então eu tenho agora 100 grupos de 100 impressões digitais. E eu vou avaliar 100 impressões digitais, calculando delta W e delta B, mas sem aplicá-los na rede, somente acumulando os valores que eu tenho para delta W e delta B.
No final dessas 100 avaliações, eu faço uma média, eu calculo o delta B médio e o delta W médio das 100 avaliações, e aí eu aplico o valor médio do delta W e delta B. Então, nesse caso que eu acabei de citar, eu tenho uma base de dados de tamanho 10.000 e uma época de tamanho 100. Então, eu levo 100 épocas, me custa 100 épocas de tempo até eu percorrer a base de dados inteira. Eu posso também fazer com que a época seja a base de dados inteira. Tá? Aí a batelada é completa. Isso é chamado de full batch, ou batelada completa. É o caso em que é igual à base de dados inteira. Tá? Esse seria o backpropagation mais limpo de todos. O método mais matematicamente correto, a implementação mais matematicamente correta do backpropagation. Porque no final das contas, o que o backpropagation que a gente derivou nas equações anteriores está fazendo é minimizar o erro médio quadrático. Até para frisar bem a palavra médio, eu deveria dizer no final da minha expressão, eu deveria dizer assim, as equações que a gente derivou, essas equações estão minimizando o erro quadrático médio da base de dados. Então aqueles gradientes ali são gradientes para o erro quadrático médio na base inteira. Então as derivadas fazem sentido se forem avaliadas para a base inteira, e não ponto a ponto. O que a gente obtém de informação sobre o gradiente, quando a gente olha de uma base de 10 mil pontos, somente um ponto, é uma estimativa do gradiente para a base toda. E a convergência fica ruidosa. A convergência está ruidosa aqui, nesse meu exemplo, não porque o modo é sequencial, não. É porque eu escolhi uma taxa de aprendizado ruim mesmo. Tá? Mas, tipicamente, você vai observar muito ruído num método de treino sequencial e vai observar muito menos ruído num método de treino em batelada. A curva de convergência do método em batelada é lisa, não tem oscilações fortes. E a curva de convergência no método sequencial é ruidosa, tem oscilações fortes. Quando a gente implementa esse algoritmo aqui no MATLAB, aqui está o código do algoritmo no MATLAB, é muito parecido com esse aqui. É muito parecido com esse, porque no final das contas a única coisa que eu fiz foi incluir um loop com a variável E, nesse ponto aqui, ó. Um loop com a constante época aqui, né? E aqui a época, deixa eu ver que época eu estou fazendo. Aqui, ó. Época igual a 4 vezes o P. Então, se a população for 4, for um indivíduo por grupo, eu tenho 4 indivíduos ao todo, a época é tamanho 4. Se o problema tiver 100 indivíduos por grupo, ou seja, a população é de 400 indivíduos, a época é 400. Então, aqui eu estou fazendo batelada completa. Tá? E quando esse algoritmo é executado, nós obtemos uma característica de convergência assim. Tá? Nós temos a convergência em menos rodadas, porque, afinal de contas, cada rodada custa a base de dados inteira. Né? Se você pensar aqui no eixo horizontal, uma atualização envolve a base de dados inteira. Então, uma atualização aqui custa muito mais caro que uma atualização no modo sequencial, computacionalmente falando. Tá bem? Mas, em compensação, esse passo que você dá é um passo mais certeiro. Ok? Bom, até aqui vocês entenderam, pessoal? Essa foi a primeira distinção que a gente fez entre dois backpropagations. Né? Existe um backpropagation sequencial e existe um em batelada. Tá bom? Agora, nesse slide aqui, eu vou tentar falar para vocês sobre todas as variações que podem ser feitas em cima do modo básico de treino. Daqui para frente, né, eu vou tentar falar, e é muita matéria, então eu vou por ser muita matéria, eu vou acabar correndo um pouquinho mais. Tá? Peço desculpa já, com antecedência, pela correria. Se vocês acharem que eu estou correndo demais, me avisa, eu tento desacelerar um pouquinho. Tá? Então vamos lá, você tem que pré-processar os dados. Por exemplo, se você estiver falando de uma foto de um dedo e a sua foto tiver 100 pixels por 100 pixels, que é uma resolução baixíssima, 100 por 100, já estamos falando aí de 10 mil números, tá certo? Por vetor. Tudo bem? E não faz sentido, pelo menos não no nível básico que a gente está, pensar em uma rede neural com 10 mil entradas. Entendendo? Se você pegar cada pixel da sua fotografia e alimentar uma entrada rede neural com cada pixel, você vai ter uma rede neural com 10 mil entradas, não é verdade? Tá, suponha que essa rede neural aí tenha 10 pesos, tenha 10 neurônios na camada escondida, e só tem um neurônio na camada de saída. Só se você olhar
a complexidade dos pesos da camada escondida, o número de pesos da camada escondida já é igual a 10 neurônios vezes 10 mil entradas. Então já são 100 mil pesos, só na camada escondida. Tudo bem? Bom, se você tiver uma... Se vocês já fizeram todos em matérias, assim, de matérias de estatística ou de física experimental, já fizeram ajuste de reta pelo método dos mínimos quadrados, não fizeram? Você marca lá os pontinhos de velocidade do carrinho no trilho e estima a velocidade do carrinho, né? Se você tiver dois pontos, você faz uma reta. Se você tiver muitos pontos, você faz uma reta com mais qualidade, passando provavelmente por nenhum dos pontos, mas pelo meio deles todos, você tem uma reta melhor do que você teria só com duas medidas, concorda? E com um ponto só, você não faz reta nenhuma, né? Entenderam isso? Oi? Melhor dito do que eu falei. É mais correto dizer que você faz infinitas retas do que nenhuma, né? Então, com um ponto, você não consegue a reta que você gostaria de ter, ou algo assim, porque você tem infinitas. Bom, vamos voltar ao caso dos 100 mil pesos da rede neural. Pensa na rede neural como sendo um modelo equivalente à reta que quer dizer a velocidade do seu carrinho. Tá? A rede neural que você está tentando treinar é um modelo que tem 100 mil variáveis. Tá legal? Quantos retratos de dedos de pessoas você vai precisar para treinar uma rede neural com 100 mil pesos? Bom, se você tiver, por analogia com o caso da física experimental, se você tiver exatamente 100 mil fotos, você vai conseguir treinar, você vai conseguir definir os pesos para aquela base. E para nada mais. Tudo bem? Se você tiver menos do que 100 mil fotos, você tem um número infinito de redes neurais que resolve aquele problema. Tá certo? A solução não fica definida. Então, o que acontece? Assim como quando você quer ajustar uma reta com uma reta que só tem 2 graus de liberdade, você gostaria de ter, digamos, 20 medidas, ou 40 medidas, para ajustar uma rede neural com um número N de parâmetros, você gostaria de ter 10N parâmetros, 20N parâmetros. Por analogia com o que acontece no gráfico da reta, do carrinho, do trilho, da física. Entenderam isso aí? Então, se o número de entradas da rede neural é grande, provavelmente você não vai conseguir treinar a rede neural, você não vai ter dados suficientes para treinar essa rede. Tá bom? Então é necessário fazer um pré-processamento que reduza a dimensão dos dados de entrada da rede. Tipicamente você quer pegar cada retrato de um dedo e transformar esse retrato em 4 ou 5 números. Esses números são chamados de features, propriedades ou características. Então aqui eu tenho um retrato 8x8, né? Isso aqui são 64 pixels. Eu tenho que passar por um processo de extração de propriedades. Extração de propriedades ou características. Ou features. E com isso eu tenho um vetor com poucos números, sei lá, 7 números, por exemplo. E esses 7 números aí são usados como entrada para a rede neural. Tá? 7, 8 entradas, 12, já é muita entrada para uma rede neural. Se você tiver uma rede neural com 12 entradas e 10 pesos, você já tem aí só na camada de entrada 120... Deixa eu repetir o que eu falei, porque eu falei 10 pesos, né? São 10 neurônios. Se tiver uma rede neural com 12 entradas e 10 neurônios na camada escondida, só na camada escondida você já tem aí 120 pesos para ajustar. E se você tem 120 pesos para ajustar, você está implicitamente assumindo que você tem uma base de dados com pelo menos 2.400 exemplares para poder ajustar os 120 pesos ali. Entendeu? Então sempre que você pensar em botar um neurônio a mais na rede, ou uma entrada a mais na rede, lembra que sempre que você bota essa unidade a mais, você está implicitamente assumindo que você tem 20 vezes mais do que aquela unidade de pontos para bancar isso que você está fazendo. Tá.
Tá certo. É, você dá uma olhada no tamanho da base e aí você diz, olha, com isso eu vou conseguir ajustar 20, um vigésimo disso de incógnitas, né? Você estima o tamanho. É, pré-processamento, isso aqui, extração de características, é uma área inteira de pesquisa em si, que está em reconhecimento de padrões. Tá, então, na disciplina de reconhecimento de padrões, você aprende, reconhecimento de padrões é uma outra disciplina. No programa de engenharia elétrica tem uma disciplina só de reconhecimento de padrões. E lá você aprende, entre outras coisas, como extrair features para poder tratar o problema com o qual você está lidando de maneira eficiente ou útil. Tá bom? Então, essa parte de extração de propriedades não é exatamente da área de redes neurais. Uma pessoa que estuda só redes neurais, ela já assume que as propriedades estão dadas. Então, essas propriedades, como é que eu vou treinar? Entenderam? Mas se você vai usar uma rede neural, você tem que ter algum conhecimento básico que seja sobre extração de propriedades, senão você fica na mão. Você nunca pode pegar os dados cruz e apresentar os dados cruz à rede neural. Um outro treinamento importante é a correção de faixa dinâmica. É errado quando você tem uma base de dados que tem uma variável x1 que varia na faixa de 1 a 1.000 km por hora e uma outra variável que varia na faixa de 1 a 2 gramas. É errado quando você tem uma base de dados com variáveis com faixas dinâmicas tão diferentes e aplica vetores com essa variação toda na entrada da rede neural. Então, o que você tem que fazer tipicamente antes de treinar a rede é escalar as variáveis e normalizar. Você pega, por exemplo, todas as... Digamos que uma variável sejam velocidades e outra variável sejam massas. Você pega todas as velocidades e calcula a média delas e subtrai de cada velocidade o valor médio das velocidades. Então você tem todas as velocidades com média zero. Velocidade média é zero e existem velocidades acima da média e velocidades inferiores à média. A mesma coisa para as massas lá em gramas, 1 a 2 gramas. Tá? Você vai ter uma massa média que é 1,4 gramas e na verdade o que você vai entrar para a rede neural são com perturbações em torno da média. Algumas das variáveis estão acima da massa média, outras variáveis estão abaixo da massa média. Mas ainda removendo a média, ainda tendo média zero para todas as entradas, é possível que você tenha distribuições muito largas em torno da média para algumas variáveis e distribuições muito estreitas em torno da média para outras. Então o que você faz depois de ter zerado a média é calcular o desvio padrão de cada variável e dividir cada variável, por exemplo, x1, você vai dividir x1 pelo desvio padrão de todos os x1s da sua base de dados. E vai dividir x7 pelo desvio padrão de todos os x7 da base de dados. Aí você vai ter então uma base de dados para treinar a rede neural em que a média de cada variável é zero e o desvio padrão de cada variável é 1. Ok? Isso também é crucial. Sem fazer isso, o treino não funciona. Tá? Dá errado mesmo. Você não obtém nenhum resultado útil com um treino sem fazer normalização antes. Eu falei para vocês assim, quando eu falei para vocês em média zero e variância 1, eu fiz assim com a mão, mas eu não sei exatamente se vocês estão entendendo o que eu estou fazendo, o que eu estou querendo dizer com isso. Porque eu não defini. Deixa eu colocar aqui. Se eu pensar numa base de dados para treinar, por exemplo, para resolver esse problema, eu normalmente penso na base de dados como sendo uma matriz. Essa matriz é organizada da seguinte maneira. Matriz X, X em referência à entrada de rede neural, que eu sempre chamo de X. A matriz é organizada por colunas, onde cada coluna é uma amostra. Tá? Então esse vetor X1 aqui, tem dois números aqui, né? X11 e X21, tá certo? Então aqui está o x11 e aqui está o x21. Tudo bem? Um vetor com dois números. Aqui está o vetor x2, 2D também. Aqui está o vetor x3, 2D. E assim por diante até o vetor x1000. Então essa matriz de dados aqui, ela pertence ao R2 por 1000.
Tudo bem? Então, quando eu falo em fazer média 0 e fazer variância 1, é fazer com que essa sequência de números aqui, fazer com que essa sequência de 1000 números tenha média 0 e variância 1 erro. Por isso que eu estava fazendo assim com a mão. Mas eu não tinha definido isso para vocês, então não fazia muito sentido ficar mexendo a mão. Tá, agora vocês entenderam o que eu falei? Tá, é muito importante, bom, já que eu defini que os dados são colunas em uma matriz dessa forma, tá, é muito importante que você faça a normalização ao longo das linhas. Tá? Algumas pessoas, quando vão aplicar o vetor na rede neural, a entrada X, que vão, fazem média 0 e variância 1 para os números daquele vetor. Isso não faz sentido. Tá? Não é média 0 e variância 1 nesse vetor. Ok? É média 0 e variância 1 nessa entrada e média 0 e variância 1 nessa entrada. Entenderam isso? O que eu falei? Isso é um erro muito comum e grosseiro, né? Não dá certo. Ah, uma outra coisa, já aproveitando que eu desenhei a matriz, é que você não faz o treino e o teste completo na mesma matriz. Tá? Você não usa esses 1000 pontos aqui com os quais o gradiente foi calculado. Você não usa esses mesmos 1000 pontos para dizer se a rede neural está boa ou está ruim. Ou se é hora de parar o treino ou de continuar com o treino. Tá? Você divide a base de dados em três pedaços. Um pedaço que tipicamente tem 60% dos vetores disponíveis. Então, se você tiver 1000 vetores, você vai usar somente 600 desses 1000 vetores para calcular o gradiente no backpropagation que eu acabei de mostrar para vocês. Não use tudo, use somente 60%. Precisa ser 60%? Não, não precisa. Pode ser 50%, pode ser 70%, mas é um número desse tipo aí. Não é, é da metade para cima da base de dados. Tá? E você vai usar os outros 20% do que resta, né? Você vai usar metade, ou seja, 20% da base de dados, para decidir se é hora de parar o treino ou de continuar o treino da rede neural. Tá? Porque o erro médio quadrático baseado em gradiente, está sendo minimizado. Aqui, ó. Aqui você tem uma curva em que o J está diminuindo, mas esse J está diminuindo somente naquela parte da base de dados que você está olhando. Tá bem? Existe uma outra parte da base de dados que você não está vendo, e que pode ser que naquela parte da base de dados o J, a partir de um certo ponto, esteja aumentando. A gente vai ver isso amanhã, quando a gente conversar sobre regularização. A gente vai ver que tem horas que o modelo ajusta não a estatística correta que está por detrás daqueles dados, mas ajusta somente erros nos instrumentos de medida com os quais aqueles dados foram capturados. Tá? Por exemplo, se você tiver que ajustar o seu sistema lá com o carrinho descendo o trilho abaixo para dizer qual é a velocidade do carrinho, você sabe que o modelo que você tem que usar é uma reta, por causa da física. Tá? Mas se você resolvesse usar um polinômio de grau 8, quando você tem 8 pontos, você talvez fosse capaz de obter um erro médio quadrático no seu ajuste igual a zero, passando o seu polinômio exatamente em cima dos pontos. Mas isso não significa que a maneira como o carrinho se desloca ao longo do trilho, no gráfico espaço versus tempo, isso não significa que o carrinho se deslocou daquela maneira pelo trilho. Entenderam? Tudo bem? Isso acontece também com o ajuste do erro médio quadrático. Quando você minimiza o erro médio quadrático de maneira muito forte, você pode acabar obtendo um erro médio quadrático muito baixo e falso ao mesmo tempo. Falso porque o modelo acabou ajustando erros que existiam naquela base de dados. Como é que você se protege contra isso? Você deixa 20% dos dados, que são aqueles 20% do meio ali, você deixa 20% dos dados fora do cálculo do gradiente. E à medida que o gradiente vai sendo calculado e o erro médio quadrático vai diminuindo, você calcula por fora um erro médio quadrático naqueles 20%. E você observa que na hora que aquele erro médio quadrático calculado por fora, naqueles 20%, começou a subir, você interrompe o treino. Entenderam? Então, o critério de parada não é tão ingênuo como eu coloquei aqui nesse pseudocódigo, não. Na verdade, aquele J ali é diferente daquele J lá de cima. Aquele J ali de baixo é calculado nos 20% de fora, onde o gradiente não está sendo calculado. Isso permite que você veja a hora que você está começando a errar o treino, embora o J continue descendo. Viram isso que eu falei? Entenderam isso, essa ideia? Tá. E para que servem os últimos 20%? É, para você escrever o seu paper, né? Tá. Quando você escreve o artigo, você usa aqueles últimos 20% lá. Tá, que não entraram de maneira alguma no treino, nem para dizer
qual é o gradiente e nem para dizer se o modelo está bom ou ruim, que é hora de parar. Tá? Aqueles 20%, aqueles últimos 20% seriam uma tentativa de dizer, olha, na prática essa rede vai funcionar assim. Né? Esses dados nunca foram vistos no treino. Tá bom? Aí, todo tipo de erro você vê na literatura, é claro. Né? Você vê pessoas que publicam resultados baseados no conjunto de treino. E isso não tem utilidade. Publica... Né? Na hora de validar... O do meio, o conjunto inicial recebe o nome de conjunto de treino. O conjunto do meio recebe o nome de conjunto de teste. E o terceiro de validação. Sendo que esses nomes, teste e validação, tem controvérsia. Tem pessoas que chamam do meio de validação e o terceiro de teste. Tá? Então, eu, para evitar... confusão, eu vou simplesmente chamar de conjunto 1, 2 e 3. Tá? Sim. Sempre. Né? Sendo que dentro do treino, você precisa de uma parte para calcular gradiente e uma outra parte para dizer, é hora de parar. Tá? E o terceiro conjunto nunca antes tocado, só para você testar no final. Bom, você pode fazer isso quando você tem o luxo de ter um N grande, né, de ter 1.000 vetores e 10.000 vetores e por aí vai. Tá, existem casos em que a quantidade de vetores é baixa, você tem poucos vetores e ainda assim tem que treinar, tem que fazer algum esquema de treino e validação. Tá, então uma forma que existe fazer isso se chama validação cruzada. A validação cruzada é aquela em que você parte a base de dados que só tem 10 vetores, você parte a base de dados em uma base com 9 vetores para treinar e 1 para testar, e depois repete esse procedimento usando os 9 últimos vetores e testando no primeiro, depois repete o procedimento usando os 9 vetores da ponta e deixando o segundo de fora, depois deixando o terceiro de fora, o quarto de fora. Então, cada hora você deixa um vetor de fora e aí você repete o procedimento 10 vezes e você relata os resultados em média desses experimentos. Entenderam isso? Tá, isso é o que você faz quando você tem poucos dados. Sobre a inicialização da rede neural. A inicialização é feita com valores aleatórios. Você, em geral, escolhe valores com média zero para os pesos e biases e valores que não tenham um desvio padrão muito alto, de maneira que você não tenha de início pesos fora do intervalo de menos 1 a mais 1. Tá? Normalmente, a gente escolhe valores uniformemente distribuídos entre menos 0,2 e mais 0,2. Está próximo de zero, mas não tão próximos assim. Alguns valores podem dar 0,2, menos 0,2. Não tem nada de errado em uniformemente distribuídos entre menos 0,2 e mais 0,2. É uma boa dica, mas se você quiser escolher uniformemente distribuídos entre menos meio e mais meio, também dá. Se você quiser escolher variáveis aleatórias gaussianas com média zero e desvio padrão 0,3, também funciona. Tá? Uma escolha ruim, por exemplo, seria variáveis aleatórias uniformes entre 0 e 1. Uma escolha ruim, porque a média desse conjunto está em 0,5. E as tangentes hiperbólicas são simétricas, de menos 1 mais 1. Tá? A taxa de aprendizado, em geral, é baixa. Normalmente, quando você está observando uma curva de convergência mal comportada e quer tornar essa curva de convergência bem comportada, a única coisa a ser feita é reduzir a taxa de aprendizado. Para uma taxa de aprendizado suficientemente baixa, não há como ter oscilação, você só pode descer no gradiente. Tá? E combinado com treino em batelada, para remover o ruído também. Tá bom? Sim, tem aqui um item sobre isso, né? Ruído, que são posições dos pontos fora da localização correta, simplesmente por erro de medida, e erros grosseiros, que são chamados de outliers, que são pontos completamente fora da regra, né? E aí você tenta eliminar isso antes de começar o treino. A média é mais ou menos, quando a base de dados é grande, a média escapa um pouco do problema dos outliers. Então, se tiver um ponto completamente errado, na hora que você faz a média, se forem muitos pontos, ele não atrapalha muito a média, não.
Tá, mas o ideal é você aplicar algum método de análise estatística antes de começar, pra, e com o uso dos métodos de análise estatística, detectar pontos que são problemáticos e eliminar os pontos antes de começar o treino. É melhor. Ah, bom, é. Se você sabe que esses pontos não são outliers, né, são pontos realmente que a natureza gerou, aí você tem que mantê-los. Senão você vai estar modelando a natureza errada, né? Não, a média que eu quis dizer foi para normalizar. Aqui, quando você... Agora eu posso fazer assim com a mão, que vocês entendem. É, quando você calcula a média desses dados aqui, e subtrai a média de cada ponto desses, você quer fazer com que a entrada X1, aquele ponto X1 da rede neural, em média, seja zero. Né? É só isso. Agora, se naquele conjunto ali de mil pontos, de mil números X1, tiveram um número que foi anotado errado, a pessoa escreveu o número errado sem querer, né? Ou de propósito, mas normalmente sem querer, escreveu o número errado ali, você não quer que esse número errado entre, porque ele está errado, você não quer modelar aquilo. Então, se você calcular a média, se o número de dados for, se a quantidade de dados for grande o suficiente, a média não vai mudar muito por causa desse valor errado. Então, você pode deixar esse ponto errado na base, que na hora que a rede neural treinar, naquela hora ela vai calcular um gradiente completamente espúrio, mas esse gradiente não vai influenciar muito. Tá. Agora, de preferência, você tiraria esse ponto. Se você tiver poucos dados e tiver esse ponto com uma anotação errada, esse ponto vai prejudicar completamente o treino. Aí você é obrigado a tirar. Então, um ponto que tem uma anotação errada não vai atrapalhar o treino, especialmente quando a base é pequena. A anotação errada não dá discriminação, né? Assim, é mais fácil ver porque ela simplesmente está errada, né? Agora, quando existem dois pontos que são diferentes mesmo, alguma das propriedades deles vai dar diferente do outro. Então você é capaz de discriminar pela diferença das propriedades. E é bom que pontos diferentes tenham propriedades diferentes. Mas pontos errados não ajudam. Não. Cada uma das entradas da rede. Deixa aqui. A figura. Né? Aqui. Cada uma dessas quatro entradas aí pode ser positiva ou negativa. Não tem problema nenhum. É bom que a média delas seja zero. É bom que X1 tenha a média zero. Se não tiverem. Se x1, x2, x3, x4 não tiverem média zero, mas não for muito longe de zero, for 0,4, aqueles biases ali, B1 e B2, vão compensar um pouco e resolver o problema da mesma maneira. Mas o ideal é que os biases não fiquem muito diferentes de zero. Os biases B1 e B2 são o que permite... Os biases ali, o B1 e o B2 diferentes de zero, são o que permitem que a gente trace o plano sem passar pela origem aqui. Tá? Se a gente pegar esses dados e deslocá-los para cá, de maneira a colocar a origem bem no meio, a gente está facilitando o treino da rede neural, o que é bom. Tá? É bom facilitar o treino da rede neural. Tá? E se aqueles dados ali estiverem muito longe da origem, tá? se você pensar que o centro dessas duas nuvens aqui está muito longe da origem para lá, né? Imagina 1 quilômetro para lá. Para lá e para lá. Lá longe. Lá no terceiro andar, né? Tá isso aqui. A rede neural não vai entender que você está querendo separar duas classes, porque para ela isso aqui vai ser uma classe só. De tão longe que está da origem, entendeu? Então a rede não consegue passar o plano. Então a discriminação fica mais fácil quando os dados estão centrados na origem.
pessoal, já vi que eu estourei o horário, né? Eu posso passar 5 minutos a mais, até 20 para as 2, tá ok? Eu vou concluir esse slide sobre o qual eu estava falando. Com uns 5 minutinhos eu concluo esse slide e menciono para vocês rapidamente os métodos de segunda ordem, tá ok? Vamos lá. Com respeito à linguagem de programação, é muito importante, se você quer usar redes neurais profissionalmente, se você quer usar para valer uma rede neural, que você saia do esquema MATLAB, Scilab, Octave, ou qualquer linguagem interpretada. Elas são muito lentas para execução de treino e teste em larga escala. Quando você implementa esse código aqui, especialmente o gargalo desse código, que é o que está pintado em azul aí, quando você implementa isso aí em C++, você consegue uma aceleração em torno de 100 vezes. Então um código que ia levar 2 horas para rodar, 120 minutos, ele roda em 1 minuto e meio, menos de 1 minuto e meio, quando você implementa em C. Então, isso faz a diferença entre você conseguir completar um projeto e não conseguir completar o projeto. Então a implementação é crítica para a rede neural. Bom, existe um método de treino que memoriza o gradiente. Então, até agora a gente vinha simplesmente atualizando o gradiente, atualizando os biases e pesos conforme o gradiente daquela maneira que está ali, né? E existe um método de treino em que a gente memoriza o último passo que foi dado e na rodada seguinte a gente repete o passo que foi dado por último mais o gradiente atual. É como se a gente estivesse conferindo ao ponto que está sendo mapeado na superfície de custo uma certa massa. É como se esse ponto estivesse descendo a ladeira do custo com uma pequena massa. E se você se aproxima de um mínimo local, você consegue, dependendo da velocidade que você vinha, mantendo através da memorização dos últimos passos, você consegue ultrapassar o mínimo local e ir em direção ao mínimo local mais profundo, que vem adiante. Tá? Então, para isso, a gente guarda uma memória que ele vê ali, tá? E aquele V participa da montagem do passo seguinte. Então esse V aqui é V de variação e o passo, aqui eu tô chamando biases, Ws, biases e pesos, todos por uma letra só, P. Tá? Ao invés de falar de B e W, eu estou falando vetor P, o vetor P contendo todos os Bs e Ws. É só uma mudança de notação que não tem nada a ver com a ideia do momento, não. Tá? Aqui eu falei, o vetor de pesos e biases da rodada seguinte é o vetor de pesos e biases da rodada atual, mais uma variação, essa variação taxa de aprendizado vezes o gradiente. Agora, guarda essa variação e na rodada seguinte, você faz o vetor de passos da rodada seguinte igual ao vetor de passos da rodada atual, mais taxa de aprendizado vezes o gradiente, mais um momento, esse número aqui é um número entre 0 e 1, momento vezes a última variação que foi feita. Tá. Tudo bem? O momento, embora seja um número entre 0 e 1, na prática, as pessoas fazem ele entre 0,7, que seria momento fraco, e 0,9, que seria momento forte. Tá? É muito difícil você ver uma implementação que tenha momento abaixo de 0,7 ou acima de 0,9. No MATLAB, essas coisas que eu estou falando já estão implementadas sob a forma de caixas pretas. Então vocês encontram alguns comandinhos, deixa eu botar aqui, ó, train GD, é o treino com gradiente descendente e taxa de aprendizado constante. Você encontra o train GDA, gradiente descendente adaptativo, com alfa diferente de zero, a taxa de aprendizado decaindo ao longo do tempo. Existe o treino com momento, que está... Cadê? Aqui, train GDM. Esse é um muito, muito usado, muito famoso. Ele nada mais é do que o gradiente descendente com momento. É a implementação dessa equação aqui, aquela equação de baixo. Só que no MATLAB ela é implementada de maneira um pouquinho diferente. Se você der um help nesse comando, você vai ver uma explicação em que ele mostra que as equações são escritas assim. Ao invés de ter um passo baseado no gradiente, ao invés de você ter uma variação baseada no gradiente e uma variação baseada na variação anterior, multiplicada pelo momento, você tem um menos o momento aqui. Ó. É só um detalhe da implementação do MATLAB. Ele bota momento lá e um menos momento aqui. Tá certo? De maneira que a soma desses dois pesos aqui dá um. A soma dos dois fatores referentes ao momento. Tá? Mas como aqui tem um outro multiplicador, a soma disso aqui com isso, claro que não dá 1. Tá? Mas o momento se distribui em dois pedaços. Tem um momento para a parte variacional
em um momento para a parte orientacional, a parte do gradiente. O MATLAB já tem essas coisas implementadas. Bom, se vocês executarem as caixas pretas do MATLAB agora, vocês sabem o que tem dentro, né? O que tem dentro desse TrainGD são aquelas equações que eu botei antes ali. Tá? E o que tem dentro do TrainGDM são as equações que eu botei antes, estendidas por essa aqui, implementação alternativa. Tá bom? Bom, só para concluir, eu queria dizer para vocês que, assim como o momento permite que você escape do mínimo local, por causa da manutenção de uma velocidade de convergência que você vinha mantendo antes de chegar no mínimo local, o momento também permite que você atinja o mínimo local mais rápido que você atingiria sem o momento, por causa da aceleração que a massa provoca. Tá? A aceleração que está associada à massa. Né? Então, aqui nós temos um mínimo local e aqui um mínimo global. Se você começar aqui um treino sem momento, provavelmente o algoritmo vai parar aqui. Se você começar a partir daqui um treino com momento, provavelmente o algoritmo vai conseguir escapar. Tudo bem? Além disso, se você começar daqui um algoritmo sem momento, provavelmente vai chegar aqui num certo número de passos. Enquanto que o algoritmo com momento vai chegar mais rápido ali. O algoritmo com momento vai dar passos cada vez maiores, por causa da memória que ele tem dos passos anteriores. Ok? Então, o momento, no caso de concavidades relativamente bem comportadas, concavidades simples, o momento permite que você atinja o fundo do poço mais rápido do que sem momento. Existe um monte de outros métodos para tentar acelerar a convergência. Tá? Por falta de tempo, eu vou só mencionar esses métodos. São métodos chamados de segunda ordem. Métodos em que você estima não só a derivada, mas também a concavidade da superfície em torno do ponto que você está. E com essa estimativa de concavidade, você consegue dar um tiro direto no fundo do poço. Se o poço for parabólico, você atinge diretamente no meio mesmo do poço. Se o poço for só aproximadamente parabólico, você atinge perto do poço. Tá? Esses métodos são todos... Bom, aqui tem uma convergência com momento, ó, sequencial. E aqui tem uma convergência com momento embatelada. Fica bonitinho, ó, com momento embatelada. Tá? Fica bem arrumadinho. Os métodos de momento são todos baseados no método de Newton, que envolve o cálculo de derivada segunda. Tá? Derivada segunda é chamada de hessiana. Calcular a hessiana é, por assim dizer, uma tarefa bastante ingrata. É um baita cálculo. Se vocês quiserem uma referência onde o cálculo da hessiana é detalhado, não é no livro do Hayek. O Hayek não detalha como o cálculo da hessiana é feito. Dá algumas dicas, mas o detalhe mesmo ele não dá. Está no livro do Bishop. Esse livro aqui, ó. Aquele livro ali, Christopher Bishop, Neural Networks, de 95, ele tem uma sessão lá explicando como é que é feito o cálculo de hessiana, derivada segunda, para treinamento de redes neurais. No MATLAB, você encontra alguns comandos que eu vou mencionar para vocês agora. No MATLAB você encontra o train CGP, que é um método de gradiente conjugado. Ele faz uma espécie de estimativa unidimensional da derivada segunda. Tá? E consegue uma convergência mais rápida do que o backpropagation com o momento. Existe o train BFG, que é um método chamado de quasi-Newton. Existe um treino chamado de Levenberg-Marquardt, que é o LM. O algoritmo de Newton, propriamente dito, completamente cálculo de hessiana, o MATLAB nem tem implementado. O motivo principal para isso, na minha opinião, é porque o cálculo da hessiana em si é tão pesado que o algoritmo fica lento só por causa do fato de ter que calcular hessiana. Tá? Então não compensa realmente. Quando o número de parâmetros é elevado, isso eu escrevi aqui, quando o número de parâmetros é muito alto, o problema de velocidade não é resolvido, porque você gasta tanto tempo avaliando os métodos de segunda ordem que fica simplesmente mais fácil usar o momento, como eu mencionei ali. Então, os métodos de segunda ordem nem são tão usados assim na prática. Eles existem, mas são aproximações do método de Newton. Tem convergência mais rápida que o do momento, mas são métodos mais complicados. Tá? O Hayek detalha bem esses métodos aí. Bom, pessoal, eu falei disso aqui um pouquinho corrido, esses 5 slides, mas se vocês quiserem, na aula que vem, eu repito alguma coisa daqui.
Tá? Amanhã a gente vai falar sobre a escolha do tamanho do modelo, tá? Que é um tópico chamado de regularização. Tá? Saber se o modelo está grande demais, pequeno demais, como permitir que o modelo autoajuste o seu próprio tamanho e por aí vai. Tá bom? O momento permite escapar de mínimo local e acelerar a convergência. E não é um método de segunda ordem, é um método de primeira ordem. É um método baseado somente em informação de gradiente. Os métodos de segunda ordem, eles não têm utilidade para escapar de mínimo local. Tá? O objetivo deles é atingir o mínimo local mais próximo, o mais rápido possível. Então o método de segunda ordem não te dá nenhuma garantia contra mínimo local. Mas ele te dá uma certa garantia de que você vai atingir o mínimo local vizinho, próximo, mais rápido. Tá? Mas ele também tem uma garantia de que o cálculo que você vai fazer vai ser mais complicado do que era só com derivada. Tá? Isso também é garantido. Bom, gente, mais alguma pergunta? Queiram fazer? Bom, então, isso aí, pessoal. Até amanhã.